E aí galera, canal Mostra Carro. Hoje a gente tá aqui na estação Fiat. Tô aqui galera, na estação Fiat. Tem uma passada aqui no Cia. Aqui ó. E vim dar uma olhada aqui nessa estrada Freedom. Ainda não tinha visto. Filmar ela aqui pra vocês. Tô conhecendo galera, não é vídeo de review, não tenho nada falando dessa estrada ainda. Vou deixar alguma coisa aqui pra vocês no vídeo, né? Uma legendazinha aí no vídeo aí pra vocês. Ela é branca, óbvio que é branca, né? Mostrei vermelha, mostrei aquela grafitezinha meio que cinza. Essa aqui ela já vem com a rodinha igual a Toro lá, já vem com a Freedom Toro, já vem com um jogo de roda, né? Essa aqui também já vem pneu aro 15 19565. Essa daqui vem com reprodutor de seta já no retrovisor. Maçanetazinha da cor do veículo. Vem com essa faixinha aqui lateral. Vem com esse rackzinho de teto aqui, esse Santo Antônio integrado aqui no teto. Vem com essa capota marítima. Esse nomezinho By Saga aqui, que é da rede Saga, que é as concessionárias. Eles dão uma personalizadazinha nela. Isso aqui é a líder de vendas, né, meu amigo? Das picapes pequenas. Por quê? Fechinho de mola, meu compadre. Fecho de mola, que aguenta serviço. Aqui você põe 20 sacos de 50 kg aqui, roda 100 km, 300 km, a bicha não abre o bico. Agora põe no Assaveiro, não consegue. Aí os caras falam, ah, derivada de mob, derivada, não importa, o que importa é o fecho de mola. Isso aqui é carro para trabalho, isso aqui é um carro que você vai trabalhar e vai andar, ainda vai ter a garantia de colocar peso na bicha. E ela não vai piar. Caçambazinha. Quem trabalha com ela sabe o que eu tô falando. Meu amigo, essas concessionárias é som, velho. É som, é forró, é pagode, é pop, é rock. Se tiver sorte pegar um dia que não esteja tocando muita coisa. Mas o som aqui, meu amigo, teve um vídeo que eu fiz lá na Mitsubishi que nem monetizou porque tava tocando umas músicas lá e YouTube pega os direitos autorais. É uma coisa que eu tava vendo, né? Que os caras falam que, por exemplo, os carros hoje estão vindo, eles estão escondendo os limpadores de para-brisa, né? Aí esse limpador, assim, quando fica muita amostra, assim, não é moderno. Eles dizem que o limpador tem que ficar aqui embaixo. Derivadazinha do mob, né? Vamos adentrar ela aqui. Essa aqui é a Freedom, viu? Vai ter nada também revestindo plástico, né galera? O carro ficar mais leve. Infelizmente nosso acabamento aqui de carro brasileiro é esse mesmo. Não tem jeito. Ela vai ter retrovisor elétrico, né? Não vai rebater, mas vai ter o controle elétrico aqui, tanto direito como esquerdo. Maçanetazinha não vai ter nada escovado.
Bota garrafas simples. Banco manual, né? Vai ter um tecido no banco melhor. Tecidozinho bem melhor nos bancos. Esse volante dela aqui, ó, vai ser igual da Volcano que a gente filmou. Ela vai ser toda encheridinha aqui, toda cheia de coisa no volante. Volante muito funcional também. Vou colocar minha bolsa ali. Tô gravando aqui na Tora, viu, galera? Cheguei já. Tô gravando. Deixa eu fechar a porta dela aqui pra ficar melhor pra gente ver. Bafou mais o som. Olha aí, o volantezinho vai ser igual o da Volcano. Só que ele não vai ser costurado em couro, né? Tem uma Volcano ali, vou entrar na Volcano pra vocês verem. Aqui, ó, saídazinha de arredonda. Acabamento nenhum, vai ser a mesma coisinha da outra. Deixa eu ver se ele... como é que é o sistema aqui. Vai regular a altura, não vai regular a profundidade. Mesmo painel. A central aqui. Deixa eu ver se essa central vai ser a mesma. A mesma central da Volcano. Eita, caiu o papelzinho aqui. Deixa eu pôr aqui pra depois não falar que eu tô arrancando. Aqui vai ser o farol de milha. O farol de neblina. Farol de neblina. Não vou falar farol de milha não, que tem uns mimizentos aí que falam: ah, ele não sabe a diferença de farol de milha pra farol de neblina. E eu não sabia mesmo não. Achava que era tudo igual. Mas a gente vai aprendendo, né? Já aprendi com vocês aqui. Aqui é a luz de caçamba, lá para trás. O pisca-alerta. O controle de tração do e-locker, né? Desligar o sensor de estacionamento. O ar-condicionadozinho aqui vai ser manual. Mesma coisa da outra, né? Aqui é uma entrada USB, uma entrada auxiliar. Tomadazinha 12 volts, câmbiozinho 5 marchas, esse porta-objeto aqui característico aqui das picapes, né? Esse porta-luva super fundo aqui, deixa eu iluminar mais aqui para vocês, que essa luz dessas concessionárias, dos ambientes que os carros ficam aqui, é um negócio meio ruim para filmar. Teto preto, todas estão vindo com teto preto. Todas. Aqui, ó. Espelho, não tem luz de cortesia no espelho. A luz vai ser aqui, só no centro. Esse aqui também só vai ter só o espelhinho. Picapezinha simples, né? Freio de mão manual. Vai ter outra porta USB ali. Um porta garrafas. Aqui vai ser... que é o lugar de guardar macaco, as ferramentas aqui atrás. É um espaçozinho simples, né? É uma picapezinha, cabine simples, né? Essa aqui é uma versão mais arrumadinha, aqui já dá pra você andar nela também, tem como carro principal, né? É uma versão que é só para trabalhar. Eu gostei da estrada. Vou deixar o preço dessa aqui para vocês. Essa é a Freedom, né? Aí, galera, o motor da estrada Freedom. Esse aqui é o Firefly, né? Motorzinho visando mais a economia. Esse aqui é um carro pequeno, né, galera? Esse aqui não é um carro para você acelerar e ter potência. Esse aqui é um transporte de carga, né? Falando assim, curtas distâncias.
Mas ele dá para extrair muita potência desse motor aqui, 1.3. Ele rende bem. Não fiz o test drive ainda, mas temos comentários aí. Quem tem estrada conhece, né? Quem tem estrada 1.4 vai saber. Quem tem Fiorino também, furgão 1.4. Quem tem 1.3 vai saber do que eu tô falando. É a experiência que faz a ideia do carro. Tem muita gente que critica, ah, o carro é um mob, mas só vai entender quem usa mesmo, quem tem a experiência com o produto. E é isso aí, galera. Motor. E aí, galera, tô aqui com minha amiga vendedora aqui, Mariane Rabelo, aqui da Estação Fiat aqui do CIA. A gente tá aqui hoje com... qual o seu nome? Tiago. Com o Tiago aqui do Mostra Carros. A gente tá com a nossa nova Estrada Freedom. Essa aqui é a cabine Plus, que é como se fosse a cabine estendida das outras, tá? Ela é duas portas, mas bem completa. Ela já vem com som USB multimídia, com ar-condicionado, direção, ela já vem completa. Não existe mais base com estrada básica. Agora são todas completas e esse designer inovador, esse designer lindo que ela tá. Ele tá vendendo muito, gente, estourando. A gente já aqui, nossos faturamentos chegaram a quase 100 só dessas estradas. Há tanto o nosso varejo quanto o pedido. Vem aqui também garantir a sua aqui na Estação Fiat. Tem a Endurance, tem a Frio e tem a Vulcano também, que é a mais completa de fábrica, tá? Show, hein, Mariana? E essa, ela veio com esse... visual assim, derivada do Mob, três carros, né? Mob, Argo. A gente chama ela de Frankenstein, que ela é derivada. Do... tem essa também, é? A gente chama ela de Frankenstein, um pedacinho de cada. Ela tem um pouquinho do Mob, tem um pouquinho do Argo, do Cronos e até da Toro. O povo acha ela muito parecida com a Toro. Isso, né? Aí. Então ela é o nosso Frankenstein. É a Mini Toro, né? Que estão falando? É a Mini Toro, mas ela não tem. Eu não acho ela muito a ver com a Toro, né? Ela continuou com o mesmo design, com a mesma estrutura e a economia da. Da picape mais vendida do mundo, que é a Estrada, né? Continua com a mesma motorização, mesma questão de economia. A gente tem as motorizações 1.3 e 1.4, tá? Flex, show. Ambas. É, versões com liga leve, sem liga leve, opcionais, são mais de 50 opcionais que você está colocando nela, a pedido de fábrica. Show, show, show. E assim, e o foco desse carro é a economia e a suspensão, né, Mariana? Exatamente. O diferencial, ela, né? E já tá bem com tração também, coisa que não... E-Locker, né? O sistema E-Locker. Show, show. Mariana, mostra o carro pra gente. Vamos dar uma olhadinha. Essa versão da Freedom, que é a versão intermediária, né, das novas estradas, ela já vem com retrovisores elétricos, vem com vidro e trava elétrica, tá? Comandos no volante, regulagem de altura do banco e do volante, multimídia, ar-condicionado. Então é bem completo, um carro lindo, gente. Tanto para você que queira fazer, usar num serviço, ser CNPJ, produtor rural, quanto você que queira buscar seu filho na escola, você que gosta de viajar, que gosta de pegar uma praia para colocar uma prancha de surf, equipamento de pesca. É um carro para todas as funcionalidades. Show, show, show. Me fala uma coisa. É, a galera pergunta muito essa questão de venda direta, PCD, você mexe com isso também? Eu sou venda direta e produtor rural. PCD, a gente tem a loja que é em Rissões. PCD e produtor rural... quando um carro é lançamento, normalmente ele não se tem esse desconto. Ele tem esse desconto depois de 10 meses. Mas a Fiat, mais uma vez, para inovar, ela deu esse desconto para produtor rural e CNPJ. Para as novas estradas de entrada, por exemplo, você que tem a CNPJ, MEI ou a carteirinha de produtor rural, a Endurance, tanto cabine simples, cabine Plus, quanto a quatro portas, ela tem 16% de desconto. Show, hein? A Freedom, a cabine, essa cabine Plus, ela também tem 16%, a dupla vem 10%. E a nossa Vulcano, que é a top de linha, ela vem 5,5% para você CNPJ e produtor rural. É isso aí. E essa jogada aí, já que você falou, esse nome Plus, a que se deve, Mariana? Sabe falar? Plus é inovação, né? A Fiat, o que ela quis trazer com a nova estrada? É inovação. A gente tratava antes com a simplicidade da Working, Hard Working, Adventure, era cabine simples, cabine estendida e cabine dupla. Não, agora a gente é estrada quatro portas e estrada cabine plus, que é uma cabine maior, né? Principalmente porque ela tem mais litros, né? Eu não vou saber aqui exatamente porque cada uma tem um litro. Não, tranquilo. Não... mas ela é maior, a cabine dela, é isso aí, que as anteriores.
Isso aí. Show essa capota marítima nela aí, hein? Show. O step dela agora fica aqui embaixo, né? Dando opção de ter mais espaço para essa cabine. A questão da facilidade de abertura. Olha o espaço dessa cabine. Show. Carro para quem quer, para quem... Eu tava comentando aqui, é um carro que você vê ele esteticamente assim, ele é versão para trabalho, mas você pode usar ele até como carro Exatamente. Pessoal, né? Uma versão para trabalho e versão pessoal. Ele vai te atender em todos os segmentos que Isso. você deseja, tanto para viajar com a família, ir para uma pescaria, ir para a praia. É um carro para tudo. Ele vai Isso te aí. Dar o conforto e a economia pro seu negócio. Excelente, excelente. Mariana, eu vou deixar aqui seu contato. Quem quiser, galera, fechar negócio com ela aqui, tiver interessado na estrada, vou deixar o número dela aqui. Mariana vai responder todas as mensagens. Okay. Fiquem à vontade. Vendedoras bonitas, assim, do jeito que vocês gostam, galera, aqui no canal. Simpática. Gente, conheci ela agora, mas ela é um amor. Fala muito bem. Eu tô até com vontade de deixar o canal pra ela falar, porque não tem como. E não, a galera... Vocês liguem aí pra mim, 99586-3494, 99586-3494, e eu fico aqui no CIA da estação, na estação Fiat do CIA /3/2. Fechou. Show, Mariana. Obrigada, galera, gente. Se você gostou do vídeo, se inscrevam no canal, deixa aquele like, passa aqui na estação Fiat, fala com a nossa amiga aqui, Mariana, ela vai fazer o melhor negócio para você, e deixa aquele like, um abraço.